Opa, galera, aqui na Play, sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft Pocket Edition. Hoje apresento a vocês o mod Super Mario. Mario! Sim, mesmo, galera. É, tem alguns blocos bem bacanas aí, dá pra vocês fazerem uma pista de parkour muito da hora aqui com esse mod. Vocês vão conhecer aqui agora. Não se esquece de deixar aquele likezão gostoso, galera, compartilha o vídeo e bora lá conhecer mais desse mod. Beleza, galera, aqui como vocês podem ver, eu fiz uma pista, tá? Eu não vou entrar aqui ainda. Tem uma pista com vários blocos. É, vocês vão entender o porquê, qual o significado de cada bloco. Vocês olhando assim, ah, mas parece que não tem nada de interessante, mas tem sim. Eu vou mostrar aqui agora pra vocês. Aproveitar e colocar dia, né, porque tá virando de noite. Vocês só pegam esses blocos no criativo, não tem como pegar no survival, tá? Então vocês vão ter que fazer o mapa no criativo e depois, se vocês quiserem disponibilizar, isso vai de cada um. Algo mais bonitinho. Aqui eu fiz mais improvisado pra mostrar aqui pra vocês. Tem um bloco aqui em cima, né, que é tijolos. Tijolo que é igualzinho, tem esse aqui também, que é uma escada, pelo que eu vi diferente. E também tem laje de tijolo, são os blocos diferentes que eu reparei. Que também tá aqui embaixo, ó, brick block, tem decoration block, ground block, underground block, isso aqui é aquele que a gente fica no subterrâneo, esse aqui também é mais outro bloco. Dá pra vocês, ó, tem aqui de castelo, daquele castelo do Mario, a parede, ground, level ends, aqui vocês têm que colocar no final do parkour. Esse aqui você tem que colocar no começo, que é level start. Esse aqui são os coins, porque através dos coins a gente vai definir quem que vai ganhar ou não, né? Quem conseguiu mais coins em menos tempo. Spike, isso aqui eu achei interessante. Vocês vão entender loguinho. Mas isso aqui faz com que você morra. Isso aqui você vai cair no infinito. Esse aqui é um jump mushroom, que é tipo aqueles cogumelos. Eu acharia até legal fazer tipo... eu pego aqui e faço como se fosse um cogumelo. Ficaria bem mais bonitinho do que deixar de uma outra forma. Olha só que legal. Pronto. Aí, ó, viu, galera? Ficou um cogumelo. É, um cogumelo estranho, mas... não ficou muito cogumelo. Tá parecendo um cogumelo. Tá parecendo. Aí, o cogumelinha. Isso aqui, galera, dá um jump que vocês não têm noção. Eu vou colocar aqui no survival. No survival vocês não vão notar. Tá vendo aqui? Vocês estão andando aqui no survival, não tem nada. É porque tem que começar o game, tá? Pra começar até as funções. É, bora voltar lá no criativo de dia. Também tem esse bloco aqui do checkpoint, como se fosse a flag, né? A bandeirinha, igual no Kogama. No Kogama tem muito dessas bandeirinhas pra vocês marcarem o checkpoint. Beleza, galera. Bora lá testar aqui... Esse não é bem um parkour, eu coloquei só uma pista mesmo, reta, para vocês terem uma noção do que é. Eu coloquei aqui no começo o bloco de início, como eu falei pra vocês. Aqui tem alguns coins, aqui tem o bloco de checkpoint. A gente vai ter que ir pegando esses coins, os coins tem que ficar em cima, isso aqui tá errado, eu coloquei sem querer. Aí eu vou passando, vai ter um jump, isso aqui vai me deixar... eu vou morrer no infinito, então eu vou ter que pular nas bordinhas aqui da parede até chegar no final e ganhar. Essa é a parte mais difícil, mas dá pra vocês fazerem muita coisa legal com isso, viu, gente? Usem a criatividade de vocês, façam algo bem decorativo. Bom, vou colocar aqui no survival e let's go testar isso aqui. Oh, eu coloquei survival e ainda destruí o bloco. Bloco, volta aqui. Bora lá, galera. Que inicia esse game! Bora começar! Cliquei aqui, start level. Quantos coins? 5. Tenho... Não peguei? Vai, peguei. Eu peguei um coin. Vai, peguei outro coin. Vocês têm que passar embaixo, galera. Pra pegar o coin, tem que passar embaixo. Pega, pega, pega. Aí, peguei. Peguei os dois? Não. Ah! Esse negócio fica pulando sozinho, não quero. Isso, peguei mais um. Vim, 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 vim. Mais outro, mais outro. Aí, peguei mais outro. Tamo pegando muito. Tamo pegando muitos coins. Só que eu tô lenta pra caramba. Beleza, agora eu cheguei na parte de jump. Ai, eu quero marcar o checkpoint. Marquei. Agora que é o difícil, galera. Eu vou passar aqui pra direita e pronto. 44, meu tempo.
44.1. Eu vou tentar mais uma vez, dessa vez sem me preocupar com os coins, pra vocês terem uma ideia. E vou cair no infinito, beleza. Startei o game, 12 coins, vidas, 3. Corre, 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 corre. Aí eu venho pra cá e tal, e tal, e... Ah! Morri. Tá vendo? Eu acabei morrendo ali. É como se fossem os espinhos mesmo. Não queiram ir no espinho, galera, até chegar e... Tchurururá! Cadê aquela bandeira, né? Tinha que ter aquela bandeira. Ah, ganhei! Ganhei! Eu ganhei! Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Usem muita criatividade de vocês. Eu achei muito massa isso aqui. Dá pra fazer uns mapas muito massa de parkour usando esses blocos do Super Mario Mod. O download vai estar aí na descrição do vídeo e também como instalar mods vai estar também na descrição do vídeo, que é instalar qualquer tipo de mod, só seguir o tutorial que vocês vão conseguir instalar esse mod, que tem textura e também um mod, beleza? Então não se esqueça de deixar aquele likezão gostoso, compartilhe o vídeo. Muito obrigada por vocês terem visto o vídeo até aqui, um grande abraço e fui!